Que ele tá embriagado, não, tá embriagado. É só ele fazer o teste. Não, ele tá embriagado. Tô sentindo o cheiro. Ei, beleza, tá aqui, se ele tiver. E você, eu não quero que passe com você, você está preso, suscitado. É? É, não quero. Galo, não quero. Galo, coronel. Já tô de avisando. Não me empurre. O senhor não me empurre. Me empurrou. O senhor não me empurre, viu? Seja um homem. Não me empurre. Então, eu sou tenente coronel. Eu sou tenente coronel. Você é tenente. Está de onde? Eu sou bombeiro. Bombeiro? E militar. Ah, militar. E daí o quê? E daí o quê? Você quer que me enfrentar? Não, então você que é subordinação, você quer entrar no engajamento? Então, porque você tá me falando. Serviço, não, você. Você me fala, quem é você? Não. Você me falou pra mim, vou quem é você? Tenente Coronel, eu vou ligar também pra companheiro do bombeiro. Liga, bombeiro, liga, bombeiro, liga, tá, liga e chama. Como é o nome do senhor? Chama. Tenente Coronel do Bombeiro. Como é que você chama? João da Rocha Lima. O senhor pode se apresentar? Não, João da Rocha Lima, aqui. Deixa eu ver. Não. O senhor vai me acompanhar pra delegacia? Vai, não, sim, vai. Vai, o senhor vai, o senhor não fica, o senhor está preso. Então fala pra corrigir. Ou o senhor vai algemado, ou o senhor vai nos acompanhar, então, e vai colaborar. Corrigir, eu deveria vir aqui. Não, não tem corrigir, não. Você vai nos acompanhar. Quem dá corrigidoria pra mim? Você falou que não. Já falei com o meu comandante. Quem foi a corrigidoria pra você? Já falei com o meu comandante, ele mandou outro lado. Quem foi a corrigidoria pra você? É o Salviano? É o Salviano? Não, senhor, o senhor passa contato. O senhor passa contato. Então pronto. O senhor passa contato. Então eu falei contato. Pode. O senhor está preso no desacato. Eu tenho a filmagem ali, o senhor me chamando de ridículo. O senhor está preso. Não me pule. Seja um homem. Eu estou de serviço, estou trabalhando. Vai sobrar você que está atrapalhando meu serviço. Seja um homem. Você que está atrapalhando meu serviço. Você deveria pelo menos ter honraria, que sou um oficial. Beleza.